André. E nós estamos offline. Buenos dias, meus irmãos offliner. Bom dia, galera. Começamos. Sabadamos? Sabadamos por aqui. Olha aí, galera. Estamos aqui em o estado meu, um dos meus estados favoritos, galera. Estado do Oregon. Oregon, meus amores. Estamos na highway o 94, né? Aqui, 84. 84. Olha aqui, ó. Um pedacinho, só uma quereirinha do Mount Wood, ó. Coisa mais linda. Então é isso, meus jovens. Hoje estamos sem carga por enquanto, beleza? É, nada. Tem carga ali em Portland, mas tá pagando pouco demais pra gente. Então, igual a gente sempre fala. Final de semana é só a Amazon, galera. Final de semana, daí parece que eles sabem que a galera quer viajar final de semana e daí eles baixam os preços. Então, é igual eu falei, se for pra nós ir de graça pra nós não ganhar nada, nós espera e fica pelo menos parado sem gasto nenhum, né? Que daí a gente não gasta. Beleza? Mas o que, que nós estamos fazendo? Estamos indo para a metrópole aqui, que é a maior cidade ao redor aqui de onde a gente está, que se chama Portland, no Oregon. Brunão, bota para nós aí o estado do Oregon onde nós estamos indo. E olha só a paisagem, você já pode ver que é um lugar lindo, lindo, lindo. Natureza aqui é espetacular, fenomenal. E inclusive, nessa rota que nós estamos indo ali para Portland, nós estamos a uma hora e pouco de Portland, acho, né? Uma hora, duas horas, né? E tem uma cachoeira, galera. Então, antes de nós ir lá para Portland, que nós vamos passar o final de semana lá, se não aparecer nenhuma carga, nós vamos passar numa cachoeira, vamos desbravar ali a natureza do estado do Oregon, beleza? Vovão tá como? Limpinho, cheirosete, temos um talento, ó, organizadão. E é isso. Sabadão. Gurizada, pega, se liga que doideira a ponte, ó. Ela é basculante, né? Ela sobe e desce aí, ó, pros barcos passar embaixo, os navios, alguma coisa que precisa passar, ó. É só aquela parte ali, ela acaba subindo. Olha que bacana. E os tiozão tão como? Pescando. Ó, parou a caminhonetinha ali. E dá-lhe pescar. Pega. E esse é o sábado dos cidadãos do Oregon State. Pega o rock. Olha o rock. Grandão, hein, galera. Aqui no inverno, vou falar com vocês, é cabuloso o sistema, tá? Uma vez é a vitória nessa rota aqui, nós ficou preso, tava fechado aqui. Nós teve que desviar por umas montanhas aí por cima, naquele Mount Wood que eu falei ali pra vocês. Fecharam aqui e mandaram a gente desviar pela montanha. Ó, vocês não tem noção que o bagulho foi cabuloso. Corrente. Cê dá três. Mas é isso aí, invernão. Agora demora pegar nós aqui. Demora, tá? Isso aí, ó. Estradinha tá como? Suavecita, nenhum buraquinho. Água nas lateral. Olha lá, as montanhas na lateral. Bonito, hein? É bonito demais. É surreal, galera. É umas naturezas aqui que você não vê em lugar nenhum. Liga na represa, olha o tamanhão. Você tá maluco, o nome da represa é Dedalus. É o nome da cidade também. É o nome da cidade. No fundão da represa tem como? Mount Wood Bruto. Você tá doido?
bonito demais. Chegamos aqui para pedir um cafezinho. E aí, curtiu o lugar ou não? Amigos, sabadamos, pegamos um café top aqui, ó, esse Stockit, muito bom, inclusive, eu filmei lá dentro pra vocês, fiz um steak, e ali, ó, tem um bagulho, acho que é de sorvete, não sei o que que é aquilo. Sim, ali, olha que lindo, mas olha só que vibe, cara, desde 2023, ó, desde o ano passado, e o que que eu ia dizer pra vocês, aqui nós temos o sonho de carro, da dona. Sim, só se bicho algum brabo. Dia a gente for muito rico, né? Esse carro aqui é uma fortuna. Esse carro é uma fortuna, galera. Mas olha só que lindo. Sim. Da Califórnia, ó. É a cor, é 000 de wagon. Olha aí. Só as rodas, né? É só essas rodas. As rodas podem meter no lixo. Mas é um carrão, um canhão de guerra isso aí. Ai, ai. E é isso aí, né, galera? Não custa sonhar. Pelo menos sonhar você não tem que pagar nos dias de hoje. Porque daqui uns dias eu vou falar com você do ritmo que tá o mundo. Até pra gente sonhar, acho que vai ter que pagar. Vai ter que porque você tá doido. Inclusive, galera, a gente pegou o cafezinho ali, né? A gente disse, vamos pegar alguma coisa diferente pra comer. Não tinha nada. Não. Então agora a gente vai voltar pro nosso chumbadão, fazer um sanduíche, entendeu? E comer. Exatamente. Ó, galera, aqui que a gente curte bastante o estilo de vida daqui. Ó, nós fazer isso aqui, ó, futuramente, ó. Engatar uma bike na traseira e fazer mountain bike aqui. É, na sushi, no caso, ali, ó. Tá como? Ó lá, ó. Ó a Rivian. E a gente, ó, a gente gosta demais desse estilo de vida aqui do Northwest, né? Aqui tem bastante problema político e, como é que é, cultural aqui. É, questão de droga, questão de... É muito liberal aqui, sabe? Esses lados. Então, é um estado assim... São três estados, eu sempre falo, a Califórnia, Washington State e Oregon. São uns estados assim, perfeitos, vou se dizer assim, de beleza. É o estado mais lindo que tem de todos. Pode falar o que for, não tem. Quem fala o contrário é porque não conhece de verdade. É. A gente que rodou já por dentro, sabe tudo. A gente tem a prova viva, que aqui é o mais bonito. Só que o governo daqui é um governo bem liberal. E acabou que as pessoas não se controlaram, entendeu? Elas, tipo, foram tão liberal que as pessoas acabaram se entrando... Eu digo, não é todo mundo, né? Porque aqui, ó, galera, a gente tava falando agora há pouco, que é o seguinte, o que que acontece? Aqui tudo é muito lindo, tudo é muito bem moderno, muito bem arborizado, muito bom gosto. As pessoas aqui já teve, há 5 anos atrás, eu vim em 2019, já era muito diferente do que é hoje. Parece que depois do Covid, cara, acabou com tudo. Acabou com tudo, né? Pessoas morando na rua. Quando a gente transportava carro, a gente conversava com muito cliente aqui, né? E a maioria falava, a gente, tipo, sempre comentou, tipo, nossa, que coisa ruim, né? Esse governo e tal, por, sei lá, tá ali fazendo tudo isso, estragando com o estado. Eles falam assim, cara, há 5, 6 anos atrás não era assim de jeito nenhum, foi depois do Covid. É, então... Aí a gente fica, tipo, mano... A gente fica bem bolado, porque a gente sonha muito em morar aqui. Né? Eu e a Vitória, a gente vive conversando sobre isso. E eu sempre falo... O André é louco aqui no Oregon. Mas o que é muito triste aqui é, tipo, como que eu vou ter filhos aqui, colocar num estado onde, tipo, não tem lei? As pessoas são ruins, essas coisas, sabe? Então a gente prefere algo, tipo, Idaho, Montana, onde é um porque... pouco mais rígido nas coisas. As pessoas são bonitas, educadas. Aqui é tenso. Assim, o que que acontece? O problema daqui é que acho que muita gente na internet viu...
porque hoje a internet, ela como pode ser pro bem, ela pode ser pro mal. Muitas pessoas viram a realidade aqui, como não tem muita, tipo, a lei, ela funciona, a lei funciona aqui, só que é muito liberal. Aí acabou que eles falaram, ah, vamos se mover pra lá, né? Os estados onde a lei é muito rígida, acabou que as pessoas se moveram pra cá e daí tornou essa baderna, entendeu? Então, é complicado, galera, é triste de se ver, mas eu ainda creio que um dia ainda tudo vai voltar ao normal, como era. E, olha, ó, tinha um container ligado ali, ó, termoquim, motorzinho tava funcionando alto. E a gente tem a esperança que um dia vai voltar, né, a ser um épocas de glória aqui nesses estados, porque merece, cara, mas merece, é top. Mas esses offliners gostam de inventar, hein? Galera, olha essas ruas, olha que estreitinho, cara. André tá como? Nem respirando aqui, glória a Deus, é ele que tá dirigindo. Essa aqui é a nossa vista da esquerda e da direita, olha só. O rio lá que a gente tava contornando na 84. Cara, a gente passou umas duas cachoeiras ali, a coisa mais linda do mundo. Muito, muito lindo. A gente talvez na volta passe. Olha o Rivian, ó. Topíssimo. Olha isso, meu Deus. Segura na mão de Deus. Aqui estamos a 2 minutinhos da cachoeira. Vamos estar torcendo aqui pra ver onde que a gente vai conseguir estacionar um caminhão, né, galera? O carrinho, ó, entra em qualquer buraquinho ali do acostamento. Agora o caminhão já é um pouco mais tenso. Então vamos ver o que vai ser. Senão qualquer coisa a gente só pega, passa na frente e é o que é. Ó, aqui já fala, ó, qual que é o limite de peso, tamanho, comprimento, essas coisas que é o limite, né? A gente tá de boa, a gente checou antes, por isso que a gente veio com o caminhão, tá, galera? Aí, ó, tomou offline, hein? E tá lotado aqui, ó. Vai ter um officezinho ali. É, meu Deus, quando que a gente vai estacionar esse caminhão? Meu Deus. É, galera, deu ruim pros offliners. A gente tá voltando, que a gente pegou uma saída bem mais pra trás, onde a gente passa por todas as cachoeiras. Mas tem uma saída que é, pega e traz a gente direto pra cachoeira aqui, entendeu? Que a gente tem quer ver. Tem espaço pra parar lá de jeito. Exato, e não tem espaço pra parar lá. Então a gente vai voltar, pegar a saída seguinte e estacionar o caminhão na saída. Agora sim encontramos a saída. E olha só que lindo, cara. Olha a cachoeirona bruta. Essa aí demorou pra mim conhecer, hein? Já passei aqui muitas vezes pela highway. Sempre via, mas nunca tinha parado. Olha que lindo, cara. E aí, dona Bicho Brabo, tá curtindo o passeio? Sim, muito bonito. O que achou da cachoeira? Ah, olha isso, gente. Isso aqui é uma delas, né? É, uma delas. A outra lá tava lá pra trás. Mas a gente não vai conseguir. Não conseguia passar lá as pessoas lá. Ó, em cima. We did it, guys. We did it. Olha onde chegamos. Viemos aqui na parte de cima agora. Olha, cara, que fenomenal isso aqui. Você tá maluco, é bonito demais. Tá chovendinho, né? Por causa que espirra água. Okay. E aí, curtiu? Top. Olha aqui, ó. E lá embaixo, ó. Nu, que massa, cara. Esse é o estado do Oregon, meus jovens. Top, galera. Top, top. É, pessoal, sei que vocês gostam de ver nós trabalhando, mas vou falar com você. Essa vida eu viveria fácil, hein? Não, nem fale. Você tá maluco. Olha lá, vocês têm noção de como nós estamos alto? Olha onde tá o chubadão. Você tá maluco. Ali, ó. Que lindo, cara. Lá embaixo é Highway 84. 84 aí, ó. E nós estamos aqui. Não sabemos o que tem aí pela frente. Caminhoneiro quando inventa de fazer. Nós e os hike louco. Sorry. E
É isso aí, vamos dar. É, depois de subirmos lá, estamos de volta. E olha aqui, ó, que massa, cara. Os peixinhos. Olha, ó, que doideira. Olha, tem um monte ali, ó. Olha os peixinhos, que bonito, cara. Não, e o mais bacana é que aqui é um lugar público, né? Olha a cor da água. Você tá doido, bonito, hein? Mais um lugar que nós conhecemos. E aí, qual que foi o seu feedback? Acho que é salmão, isso aí. Você salmão? Não, ué. Eu acho que é. Olha aí, ó. Não, não é, não. Ó, o nome do lugar que nós veio é esse aqui, ó. Botoná. Crack. Crack. Olha aí. Eu mostrei pra galera, ó, os peixinhos ali, ó. Tem muitos peixes, cara. No Brasil tem aquela carpa, né? Parecido com uma carpa, assim. A Vitória é pega, filha de pescador. Sou filho de pescador, dá licença. Estamos offline. Chegamos aqui de volta no caminhão. Eu já me antecipei comprando presente de Dia dos Namorados. Olha aí, mostra aí pra galera. Que bonitinho, galera, que o André me deu. Peraí, enroscou. Ó. André nem gosta, né, dos pinheirinhos. Olha aí, ó. Presente do Dia dos Namorados. Sim. Colarzinho. E aí, gostou? Eu amei. Toca nos pinheiros. E agora a gente vai contar uma novidade pra vocês. A gente não tem uma geladeira de metal. Sim, então não pode colocar imã. Então o que nós vamos fazer? A gente vai colocar adesivos. E vamos começar, é claro, com o Oregon do Baby, né? Aqui a gente vai começar a adesivar toda a nossa geladeira, galera. Colocar todos os nossos os estados, né? Então vamos começar pelo Oregon. Olha que bonitinho isso aqui. Que top, hein? Adesivão colado. Olha aí, o primeiro de muitos. E agora partiu aonde? Portland! Bora, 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 que o lanchão tá aqui, ó, meus amigos. Bruto, meu lanche favorito. Vitória não quer o lanche hoje, ela vai comer amanhã. Vai provar outra coisa. Hoje ela vai provar outra coisa. E nossos amigos vieram aqui esses dias atrás que eles provaram. Depois a gente vai falar quem que é que provou o lanchão e quem que recomendou. Exatamente, onde que a gente vai. Onde a gente vai. Aqui é troca de recomendações, entendeu? Exatamente. Chama um lugarzinho aqui embaixo das árvores, meus amigos. Olha aí, do lado aqui na rua aqui. E nós vamos bem ali, ó, na esquina, meus amigos. Olha ali, ó. E conte pra galera, antes de nós chegar lá na bagunça lá, o que é que nós vamos fazer e quem que mostrou pra nós? Olha, a gente ficou aguado em um vídeo que o Abraça Trip postou, nossos Brunão, amigos. Brunão, deixa aí o canal deles a aí pra acompanhar. A Bruno e o Pedro, eles também são como? São bons nas comidas, eles vão testar comida boa. E a gente, sim, é super parceiro também pra isso aí. Aí a gente, sabe, aqui ó, tem o melhor burrito de sushi que ele já comeu. Na verdade, melhor sushi, eu né? Nunca então, vi burrito no sushi, né? Então é a primeira é bem vez. Doido, mas vai lá checar o vídeo deles, que, nossa, top isso. Eles estão como? Chegando no Alasca agora, galera. Eles vieram do Brasil de van e estão chegando lá no Alasca agora. E nós estamos sendo levemente influenciados aqui por eles aqui. A gente influenciou eles no hambúrguer que eu acabei sim, de comer. Eles foram lá e gostaram. Aí eles indicaram o sushi burrito pra gente. Agora a gente vai lá provar e vamos ver se tá aprovado vamos ou não. Vamos ver então. Se vão aprovar aí, né? A gente fala pra vocês. Pega, pega, meus amigos. Olha aqui, ó, a vibe do lugar. Bem, bem americanizado. Olha aí. Bem arborizado, a galera aqui toda em família, tomando uma cervejinha, pá, aproveitando. E onde nós veio aqui é nesse lugar aqui que tem um burrito de sushi. Olha aí. Não sei qual que a Vitória vai pedir ainda, mas eu já vou mostrar pra vocês. Tem vários tipos de food truck, ó, vários tipos de comida. Tem um té lá de cerveja lá, que é bem diferenciado. Vou até ver lá. E chegou o momento da Vitória experimentar, cara, o... Olha o sushi e taco. Olha isso, galera, ó. Ó. E aí, aprovado ou não? Primeiro mordi o yoga, só mordi o alface, tá? Amor, muito bom. Olha aí, ó. Então tá aí, ó. Bruno e Pedro do Abraça e Trip, recomendação. Vitória tá se acabando de comer, ó. Cê tá doido. Final de tarde, nós estamos de rolê ainda aqui por Portland. Olha que bacana aqui, ó, galera. O povo comendo aqui, ó. Parte de fora, do lado da rua. Quando a gente fala que aqui é muito massa a questão de comida, culinária, galera, é real mesmo, real. Olha aí. Tá bombando. É um dia super gostoso. É um dia super gostoso, verão. E, ó, vou falar com vocês que aqui é só um pedacinho. A cidade inteira é assim, galera. A cidade inteira é desse jeito. Ó a vibe do povo aí, ó. Agora deixa eu contar um negócio pra vocês. Nós foi lá no pegar o sushi lá da Vitória.
E daí tinha, tava tendo lá um negócio que você... Festival de cerveja. É, um festival de cerveja, vamos dizer assim. Você prova 12 copinhos pequenininhos de cerveja de vários tipos do país inteiro. E aí a gente fez o teste. E aí a gente sentou lá. E um casal de americano de senhorzinho, né? Senhorzinho não, vamos tava dizer. Tava lotado, assim. Aí, tipo, as pessoas estavam dividindo as mesas. Aí veio um casal de idosos. Abri a foto. Fizemos amizade com os povos. Ficamos conversando a tarde inteira ali, praticamente, galera. Foi engraçado. Mandou o telefone e tudo. Olha aí. Deixa eu gravar aqui, ó. Pera aí. Ó, tiraram uma foto com nós. E olha aí o que ela comentou. Ela falou assim, a gente contou o nosso plano de fazer todos os parques nacionais com a sushi, né? E também da nossa casa container. E da nossa casa container, eu pegou e falou assim, já escreveu aqui na mensagem, vai visitar a gente lá no Havaí. Eles têm casa no Havaí e aqui em Portland. Aí ela já convidou a gente pra ir na cabine dela. Tem um cabin aqui. E pra visitar ela lá no Havaí. Aí, vamos ver. Fizemos amizade, hein? Do nada, né? O povo aleatório, a gente nunca viu na vida. Porque a gente conversou um monte. Rasguei meu inglês com força. Eu treino hoje, hein? Rasgando no inglês. Meus amigos do céu, estamos aqui no truck stop. Viemos tomar banho. Pega o quadradão fechado no LED, olha isso aí. Meu irmão, tá parecendo uma nave extraterrestre. Olha aí. Inteiro roxo, cara. Bom dia, muchacha. Vitória quase caiu no bueiro ali, ó. Não, é que saiu um bagulho rolando de dentro do bueiro. Ai, ai. Ó, estamos aqui no Oregon ainda, né? Esperando a carguita. Até agora nada. Vamos ver se amanhã a segundona sai. E olha só esse quadradão, cara. Pega. Que cor doida. É do Oregon aqui, ó. Olha aí. Louco, hein? Vamos escovar os dentes. Hoje o dia é pra organizar nossas roupas, lavar a roupa, né? Lavar a roupa. E descansar, comer, tomar um cafezinho, ficar de boa. Deus é pai, né? Bora, domingou, meus jovens. Estamos aqui na cidade de Portland, no Oregon. Olha aí que bacana, tava tendo um evento aqui bem no meio da cidade. E olha só a vista, cara. Que vista louca. Olha aí as pontezonas, galera aproveitando o mar. Trenzinho lá no fundo, lá, ó, nos trilhos. Aqui pra cá, ó, tem mais um evento ali pro meio. E a gente já vai, acho que eu vou mostrar mais lá o evento mais pra vocês, rapidinho. Daí a gente já vai encerrar o videozão. Follow me, neném. Follow me. Meus amigos, é um festival esse negócio aqui, ó. Festival das Rosas, mas é fechado, tem que pagar. E a Vitória, a gente não vai pagar pra um negócio desse nem a pau. Não vai andar nesse vídeo. Então é isso, galera. Estamos aqui, ó. O verãozão chegou aqui no West Coast. Então a galera tá tudo outside, tá tudo aproveitando. Aqui chove muito, faz muito frio. Então chove qualquer muito chance frio. De sol, calor. Galera, tá tudo outside. Sim. Então é isso. Amanhã estamos na estrada novamente. Não sabemos nosso destino. A gente vai tentar pegar carga. Onde estiver pagando mais, estamos indo. E é isso, se inscreve, deixa o like, deixa o comentário. Foca a plaquinha de 100 mil inscritos. E talvez você já é inscrito, galera. Vai lá, vê se você realmente tá, porque às vezes o YouTube desinscreve. E é isso, muito obrigada por todo o carinho e amor de sempre. E estamos... Peraí. Olha. Galera, o negócio é o seguinte. A ação, vai liberar a terceira edição. É verdade, vai liberar. A gente já tá com ela na bala, só clicar em publicar. Vai estar nesse vídeo já ou não? Já vai estar. Então olha só, tá disponível já pra vocês. Então vamos matar rápido, vamos matar rápido pra sortear rápido. Sim. Quanto antes terminar. A gente sempre tem o foco de uma semana aí. Então se Deus quiser, quem sabe bate a meta até sábado. Sábado já pode acontecer o sorteio, yep. Não quarta-feira. E é ou isso, muito no próximo sábado é assim. Ou no próximo sábado assim vai indo, fechou? Vamos lá, rumo à casa container, que a gente mal pode esperar pra começar a filmar pra vocês. O nosso posto, a gente na construção, entendeu? Muito conteúdo, conteúdo diferenciado. A gente não vai largar a estrada, né? Porque é a nossa fonte de renda, né, meus amigos? Mas é isso aí. Obrigado a todo mundo. Participa. Estamos... Offline.